tudo aconteceu muito rápido. Fui no estúdio a primeira vez, ainda tava estudando. Depois que eu acabei o colégio, assim que eu terminei o terceiro ano do ensino médio, eu assinei o contrato com a maior gravadora do mundo. E cara, fluiu, foi uma coisa muito natural, assim. Ficar, escutar, se você quer, vamos à luta, eu topo. Malia é uma dessas artistas com muito talento e com muita projeção. Ela, além de ser uma bela cantora, ela também compõe. E a gente fez esse projeto audiovisual, novo, moderno, para poder explorar todas as facetas dessa nossa grande promessa para 2019. Boa música, carisma e alegria. Tudo isso se resume num nome, Malia. Vamos explorar essa capacidade toda, essa potência vocal que ela tem. Não é só a imagem, não é a coisa só do urbano, do rap, mas a voz como cantora, e a gente resolveu investir nisso. Nossa ideia foi realizar um sunset, pegando um clima, mostrando um pouco do Rio de Janeiro, as belezas. Para esse projeto a gente buscava uma locação que fosse ao mesmo tempo o cenário do próprio projeto. E o Parque das Ruínas foi perfeito, porque ele é um lugar lindo e cheio de significado. A gente também gravou em três horários diferentes. Gravamos de dia, pegamos o entardecer e finalizamos o show gravando à noite. E com uma baita banda, uma banda grande de renome, 4 meses de ensaio para chegar nesse resultado, muita pesquisa dela, do Maurício, que é o produtor musical. Foi um processo bem de banda, né? Aí eu arregimentei uma banda, chamei o Rodrigo Braga, o Ticão, o Magno e o Ruvício, que são músicos que eu trabalho com eles há muito tempo e confio bastante neles e acho que eles têm a ver também com a musicalidade da Mali e poderiam acrescentar o que eu estava imaginando para ela. Foi incrível conhecer o Maurício, trabalhar com ele e com todos os músicos. Cada um deu um pouquinho de si e a gente foi transformando o que eu tinha, as minhas músicas que eu tinha, em coisas completamente diferentes, né, do princípio. E eu me sinto muito confiante porque eu confio no trabalho de todas essas pessoas. E isso que eu acho o mais importante desse DVD. Eu aprendi isso, a respeitar e a confiar no trabalho do Maurício e da Universal. Cara, dos meus diretores. Isso com certeza eu vou levar pra minha vida inteira. Isso que eu achei interessante da ideia de todo mundo, né? Do Miguel, do Guto e do Rodrigo, dos empresários da Malia, de fazer esse projeto, porque você acaba montando ao mesmo tempo um produto fonográfico, né? E tem um show pronto ali. Porque a gente mostra que o artista não é só ele no estúdio, o artista tem que ser completo. Show, visual, vibe, tudo, e a Malia tem tudo isso. E como eu amo moda, como eu sou super apegada à liberdade de expressão em relação a me vestir, essa foi uma parte que eu tive que pensar com carinho junto com a equipe. Tanto que eu fui pra Pavuna assim, acordei cedo pra poder fazer minha trança. Na melhor trancista, meu amor, minha amiga Esther Gomes. Pra mim era muito importante que a minha roupa estivesse imprimindo a minha felicidade, a minha personalidade e estivesse imprimindo o que a minha música falava. E eu achei a escolha dos looks da make, a troca de cabelo, um máximo. E todo dia eu repito os passos, mas sem querer me encontro aqui de novo. Foi incrível gravar com o João. Porque ele é muito diferente. Eu amo pessoas diferentes, eu amo artistas diferentes. E ele, ao mesmo tempo, tem uma linguagem super atual. Ele mistura ritmos brasileiros com ritmos gringos. E eu acho isso surreal de lindo, sabe? Eu acho que é jovem, eu acho que é fresh. E eu acho que é revolucionário. Por isso que eu gostei muito quando ele aceitou a participação. Eu tinha essa música que chamava Dilema, escrita há um tempão na minha gaveta. Então, como eu já gostava muito dela, fiquei muito feliz que ela me chamou para participar do DVD dela. E essa música precisava de uma pessoa como ela para cantar junto. E aí a gente se uniu, fez Dilema com C, e ela foi a pessoa perfeita para cantar. Que feeling que é esse, negra? Ei! E o Rodriguinho, cara, Rodriguinho maravilhoso. Eu ouço o Rodriguinho desde quando era pequena. Poder fazer uma música com esse cara, pra mim, assim, é surreal. Tipo, o Rodriguinho é a Beyoncé da favela, cara. Vocês não estão entendendo. E
foi muito também legal a reação das pessoas. Quando eu falei pra elas assim, gente, eu vou fazer um feat com o Rodriguinho. Cara, agora eu sou tipo patente alta na CDD. Quando eu vi o trabalho da Malia, vi o talento da Malia, uma menina, né, 19 anos, louca pra vencer, louca pra mostrar boa música, e eu não tenho por que eu não me juntar com uma pessoa dessa. Eu sou um cara que sempre batalhei pela boa música, sempre batalhei pelas boas gravações, pelos bons artistas, né, pelos novos talentos. E, cara, é incrível. É incrível. Posso dizer que hoje aqui a galera vai se surpreender. E quando sair o DVD, vai se surpreender ainda mais. Eu sou suspeita, sou completamente apaixonada por esse projeto. E um dos motivos é porque ele é muito diferente. Porque eu sei que as pessoas não esperam que eu faça ele. E é por isso que ele é especial. Porque eu acho que ele vai surpreender. Com certeza.